solidão, tristeza, medo, falta de apetite, fraqueza, mau humor, isolamento. Andar pela multidão e se sentir só. Dizem que a solidão é o maior medo de toda a humanidade. Fundo, poço, fundo do poço. Hoje eu não saio da cama, amanhã eu não saio da cama. Sono, profundo, eu. Ih, ó, vai pra lá, não quero problema, hein? Calma, quem é que falou em problemas? Só quero relaxar um bocado, olhar para o Tejo, pensar um bocado na minha vida. Sei, relaxar. Vai relaxar lá, ó, tem banca a cada 10 metros aqui pra relaxar. Daqui é meu. Esse aí é seu, é? É. Prazer. Luiz Miguel. Lula. Ih, que foi? Vi um bicho, é? Não, tá gaguejando por quê, então? Eu não estava à espera, é só isso. Bom, eu vou deixá-la em paz. Isso, vai, foge. Nunca vi um travesti, não, é? Ou tá com medo de ser visto com um? Você disse-me que o banco era seu. Por isso, é que eu tenho. Não, por isso você tá fugindo é outra coisa, tá? Vocês acham que travesti é suja, é doente, o diabo. Sou gente, tá? Gente! Vai, fica. Se quiser, pode ficar. Tem espaço no banco. Eu não tenho nada contra. Sei. Eu não disse isso, nem penso isso. Eu sou realizador, sou escritor, tenho contactos com muita gente, tenho muitos amigos gays. Amigos gays? Como se fosse a mesma coisa, né? É realizador, é? Tenho talento, viu? Já fiz teatro e tudo. É. Eu faço tudo um pouco. Cinema, televisão, publicidade. E teatro nunca trabalhei. Sei. Agora, assim, meio sem ideias, sem criatividade. Sei. Então tá no banco certo. De gente sem ideia, sem criatividade, sem rumo. Welcome to my club. Quer? Não, obrigado. Você vem de que zona do Brasil? Ó, quero falar de Brasil não, hein? Passado, morto e enterrado. Desculpa, então não falamos do Brasil. Falemos de si. Aqui em Lisboa, o que é que faz por aqui? Nada de muito interessante, a não ser programa. Estou a falar a sério. Também, hein? Bom, eu... Ah, meu dia a dia é uma... Uma rotina de afazeres. De segunda eu gosto de sair, vou pra praia. Detesto praia lotada. Nas terças eu jogo tênis, quarta também. Quinta-feira fico em casa, de molho. Na sexta eu saio com os amigos, sábado também, vou pra barzinho. Uma vida normal. E eu faço aula de culinária no domingo. Bem, mas você tem uma vida agitada. Mais ou menos. Nada como no Brasil, né? Mas é o que tem pra hoje. Lá era outra história. Fui expulsa de casa com 19 anos. Família religiosa, sabe como era? Aí, meu filho, se a própria família te fecha as portas, a vida te abre uma janela. E abriu, viu? Fiz de tudo um pouco. Tive que me virar, né? Um dia acordei, deixei tudo pra trás e, ó, quando eu vi, eu tava aqui em Lisboa. Se tô feliz, não sei. Mas ao menos vou ter que olhar pra cara daquele povo.
Gente, cidade pequena, sabe como é, né? Quer que você seja o que eles querem, não o que você é. E eu, cansada de gente preconceituosa, gente pequena, cansada. Lala, você usa drogas? E eu, hein? Só bebo e fumo, mas todo mundo bebe, né? Uns pra afogar mágoa, outros pra esquecer o passado, mas todo mundo bebe. Olha, antes de virar abóbora, deixa eu ir nessa. Amanhã é meu aniversário. Vou dar uma festa lá em casa, eu quero estar belíssimo. Vem uns amigos, sabe como é, né? Sim, eu sei. Então tá, tchau. Tchau. Aproveita esse tédio. Bom, eu sempre venho aqui, às vezes, depois do trabalho, a relaxar, olhar esse tédio aí, fazer milhões de perguntas pra ele. Nem sempre ele responde. Se quiser, aparece mais vezes, tá? Obrigado pelo convite. De nada, tem espaço no banco. Tchau. Tchau. Fui. O quê, pá? Desgraça. Vai-te embora. Vou embora não, embora. Vai pagar, porra. Puta. Vai pagar, porra. Não sou de graça não, merda. Tá bom? Vai-te embora, pá. Vai-te embora. Não vou não, tio. Vai pagar, porra. Faz isso. Socorro! Silêncio! Se não me mata. Silêncio! Bora, vaza daqui. Viado do caralho. Merda, vai-te embora. Desgraça. Pá. Idiota! Idiota, quer comer de graça? Vai pro supermercado, idiota! Vai-te embora! Tá? Idiota, filho da puta! Vai bater no macho, vai! Vai bater no macho, idiota, vai! Vai bater no macho de verdade, vai, idiota! Aproveita, filho da puta! Filho da puta, viado! Tá? Aproveita, tá? Aproveita pra bater! Bate aqui, ó! Bate, idiota! Bate, idiota! Tá? Vai bater no homem de verdade, filho da puta! Filho da puta! Você vai achar um homem pra quebrar essa cara sua, seu idiota! Você vai achar um homem pra quebrar essa cara sua, seu idiota! Tá? Filho da puta! Desgraçado, idiota! Seu merda! Vai, foge, seu merda, idiota! Vai, idiota! Filho da puta, desgraçado! Vai! Idiota do caralho! Merda de vida, desgraçado! Tô louco! Bebê festa. Agitada. Feliz aniversário, Laura. Obrigado. Tem gente que abusa, sabe, Luiz? Abusa de quem tá embaixo, de quem a vida não deu chance. Eu me chamo Rafael, eu tenho 32 anos.
Eu moro aqui há 5 anos, essa merda de rotina. Uma vida desgraçada. Todo dia a mesma coisa, sabe? Tu faz tênis, nunca fui à praia, eu nem nunca fui ao cinema. Eu menti tudo, é fantasia, Luiz. Fantasia, merda de fantasia, sabe? Tem gente que adora ó, pisar em quem tá embaixo. Que a vida não deu chance, entendeu? É fácil pisar. É fácil. Bate aqui, ó, que eu dou aqui, ó. Bate na cara de quem é fraco, é fácil, Luiz, aqui. E tá cheio aqui nessa cidade. Não aguento mais não, Luiz. Não aguento mais não, eu quero ir embora. Às vezes a vontade é entrar nesse tédio aí e sumir, sabe? Sumir que nem fazer falta pra porra nenhuma, ninguém. Tem família, tem merda nenhuma, Luiz. Nenhuma família, Luiz. Nenhuma ligação. Moro aqui há 5 anos sem contato com minha família. Porra de merda de vida, Luiz. Sinto aqui toda noite pensando, sabe? Em acabar com tudo. Que coragem pra continuar e fazer alguma coisa, mudar de vida, não tem não. Cansado, Luiz. Cansado. Tô cansado. Escuta. Só pra te cantar. Cantar? Que cantar, Luiz?